Separador tá aqui. Duas bacias embaixo para separar o fino do grosso. Peneira ligado na água. Agora vamos começar, né? Pelo fato de não ter a cumbuca do tamanho diferente, acabou que fica um pouquinho pra fora, as menores linhas. Mas a maior caiu aqui no pote da frente, e as menores, ligando o nanômetro melhor, estão atrás.